se lembra como era antes disso? Você e eu? A gente não era popular. Não era bom em lacrosse. A gente não era importante. A gente não era ninguém. Talvez eu devesse ser ninguém de novo. Você é meu melhor amigo. Eu preciso de você. Scott, você é meu irmão. Então, se você fizer isso, vai ter que me levar com você, Scott. If I was